Salve, salve, Matilha, como vocês estão? Estamos chegando aqui mais um vídeo no canal da Regio Kids. Diretamente da onde? Da onde? No canil, obviamente. É isso aí. No dia de hoje, a gente vai fazer uma brincadeira aí que vocês conhecem, com certeza. Quando aquela aula de português estava chata, vocês estavam fazendo o quê? Jogando stop com seus amigos, né? É, ué. E hoje a gente vai jogar stop, Free Fire, do fogo grátis, do Frifas, beleza? Então, a gente vai escolher aqui, quantas categorias a gente vai escolher aqui? Sim. Cinco categorias? Cinco categorias tá bom. Vai escolher cinco categorias, a gente vai sortear uma letra e você já sabe como funciona, né? Tem que escrever as cinco categorias, e escreveu as cinco categorias, a gente fala stop. Quem deu stop, já todo mundo tem que parar de escrever. Beleza? Tamo junto, é nóis, se liga aí. Então vamos lá começar aqui o nosso stop, a gente vai escolher as nossas 5 categorias, a gente tá em 5, então cada pessoa vai escolher uma categoria pra botar aqui no nosso stop, beleza? Começando com o nosso querido desejado, Madanza. E aí, Madanza? Coração congelado. Lembrando que não vale dar stop sem ter escrito todas as categorias, hein? Dexter, qual que é a sua categoria? Personagem. Agora é a minha vez e eu vou escolher time barra guilda. Você, One Header. Cidades do mapa. Cidades do mapa. Incluindo Kalahari. Aí, incluindo Kalahari. E a última, mas não menos importante, Moratinho. Não sei. Eu sei, uma, quer uma dica? Quero. Pro player barra influencer. Não vai. Maravilha, temos nossas 5 categorias aqui. Só pra estabelecer as regras. Cada palavra que você votou sozinho, 10 pontos. Você botou uma palavra, o amiguinho botou uma palavra também, 5 pontos no final, a gente soma tudo, beleza? Nas guildas, a gente botou uma regra que se ninguém na mesa conhecer a guilda, não vale, tá ligado? Pra ninguém tá inventando nome de guild aqui. Tamo junto, é nóis, bora começar. Vou sortear aqui uma letra. Gerei o número 9. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Calma, calma. Letra I. Lendo agora, vamos lá. Mano. Nossa, vou zerar, velho. Ô, sai! Caraca, pro player influencer com mim, mano. Caraca, eu não sei nada. Faz mal, não sabe nada, mano. Tô muito nada. Difícil, cara, muito difícil. Stop pelo tempo. Ô, louco, vamos aí. Um minuto. Vamos lá, arma. Não. Zero. Não tem arma com I, não é preciso. Se você sabe uma arma com I, deixa nos comentários aí. Personagem. Eve. É com E. Ai, que burro. Tá, zero. Eu botei indiano, só pra... Não tem. Só pra confundir, tá ligado? Time barra guild, Madanza. Mano, eu pensei naquela do antiga lá, mano, da STS, velho. Intrusos? Não, é Insanos, eu acho. Não, que não, não é. Mas é colocou... Alguém conhece Insanos? Não, não valeu. Você? Zero. Ice. INTZ. Vocês. Ice, conheço. E NTZ e Ice, 10 pontos. Cidade. Cidade, não tem ilha. Ilha? Não, ilha, não é. Ilha, tipo purgatório. Não, tem ilha house. Não. É, verdade. Essa é inglês não, agora é traduzir? Tá, zero. E pro player? Hã? E pro player? Eu não botei ninguém. Ninguém. Nem lembrei de ninguém. Botou quem? Botou quem? O Wigzinho do Cruzeiro. Nossa, velho. Mandou muito. 10. Tá aqui, bem, estamos mano. Como? Quantos pontos? Zero. Dexter? 10. Morato, 10. Estamos empatados aqui. Cheirando mais um número. Price lá, mano, antiga, 12. Só JK. Nossa. Nossa, tu vai botar essa arma aqui, né? 3, 2, 1. Valeu. Stop. Nossa senhora, faltou só um rápido, cara. Faltou. Vamos lá, começa aí então, puxa. Arma, K98. Não botei nada, velho. Guarda 98. Katana. Sim. Quem... Ah, bravo, filho. Bravo. Você é 10. Personagem. Claro. Capela. Que? Caralho. Capela com C, não é? Não. É com K? É, ué. Quem botou lá? Sim. Time Guilda. Kingzone. Off. 10. Cidade. Keraton. Kalahari também. Kalahari não é o mapa. Não é. Não é cidade, é o mapa. Kalahari é o mapa. Você tá errado. Zero. Tá errado. Keraton, botei. Você botou conta tua, cata o lixo, gasta todo. Você botou Kalahari, tá errado. Tá errado. Kalahari tá, é o estado. Não é cidade. É o estado. Keraton, quem botou Keraton junto comigo? Eu botei Keraton. Consigo também. Achei que todo mundo ia botar conta tua. Pro player, o brabo da B4, Cauê. Ele joga também? Ele é influencer, não, né? Caizeira.
Qual 9? Mentira, eu botei 15. Não sei nem quem. Vou botar 9? Não sei. Eu zerei, então. Saí, saí, eu mostrei o cara. Deve ter algum King que influencia o próprio Free Fire, não sei. Tamo junto, mano. Já pensou no. Vocês voltam? Ó, eu fiz 10 pontos. 35. 25. 25. Eu fiz. Missão 5 pontinhos. Não, 10 pontinhos aqui. Clay, que era Tom. Beleza. Deu o número 10 e Jota. Vamos de Jota agora, então, tá? Jota? Jota. Jota, 3, 2, 1. Valendo. Nossa, isso é difícil, mano. Um idiota? Não tem quase nada com idiota, mano. Não é possível, cara. Não sei, mano. Cidade não sei, velho. Você tá tentando levar pro play agora, mano. Não tem um João. Pro play ele aceita. Ih, acabou o tempo. Acabou mesmo? Vamos lá. Arma. Zero. É, mas não tem arma idiota. Personagem. Joseph. Não coloquei nenhum. Capito. Five. Kim Barra Juventus. Juventus também. Nossa, Juventus, cara! Cidade. Zero. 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 Pro player. Joãozinho da B4. Zero. Zero também. Jordan! Caralho, mano. É mesmo? Eu achei que todo mundo ia pôr Jordan, velho. Mas eu não lembro. Tá muito bom. Jordan. Prova é foda, né, mano? Sempre foi que eu duvido pra você dar um branco na hora. Depois você acaba a prova, você lembra de tudo. Então, vamos pra mais uma letra aqui. Vamos de 5 rodadinhas? 5 rodadinhas? 3, tem mais 2? Demorou, bora. Então bora. Vamos pra mais uma rodada aqui, vou gerar mais um número. Número 20. Nossa, viado. P-Q-R-S-T. T. Não, agora que vale. Ou tem personagem com T, não tem arma. Não tem nada, não tem nada. Time vida pode ter um. Tem que ter, mano. Abraço. Bora aí, valendo. Personagem com T, não é possível que tenha, né? Arma com T. A única coisa que vai saber é time e pro play. Eu não vou saber nem time pro play, você conhece mais que eu. É, galera. Não. Time is up. Time is up. Nossa, mentira, você acertou meu time, cara. Tive alguma ideia com T, velho. Eu esqueci, deu branco. Deu branco também, vai. Né? Arma zero. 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 Personagem zero. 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 Thompson, que, arma. Que nossa, Thompson! Nossa, velho! Nossa, até o Aruzeira sabe, cara, velho! Cara! Na verdade, é submetralhador Thompson. Não, não era, mano. É Thompson. Não, todos são submetralhadores, mano. Nossa, SPG. Cara. Verdade, eu acho que a gente vacilou na Thompson, velho. 10 por Harris. 10 por Harris. 10 por Harris. É... Team Baguild. Zero. Team nossa, mano! Team Bush. Nossa, tropa Mac. Sim, sim, vai conseguir. Ah, você é mesmo, velho? Cara, muita coisa. Eu ia botar Tino no gol. Zero. Pro player influencer? Thiago. Eu coloquei nossa, o Thiago. Eu ganhei a 13. 13? Ah, verdade, 13. Zero, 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 zero. Zerei a prova, mano. Eu sou um merda, meu irmão. Minha mãe não estaria orgulhosa. Você viu quem? Conta pra você. Meu? É, tiozão. Tiozão nosso. Tiozão? Tiozão nosso. Conhece, né? Tiozão? THG, tiozão. THG, nossa. THG, como é que errou o THG, cara? A minha inspiração. Passou a inspiração em batismo. Meu amigo, uma letra fácil agora, né? Pelo amor de Deus. Hã? Letra A, letra A. Letra A, a mais fácil de todos. Letra A? É A. Ah não, bora, vai ser muito igual. Hã? Vai ficar muito não, igual. Não, A tem muita coisa. Vai, dá. Bora, 3, 2, 1, valendo. Nossa, velho, deu muito branco, deu muito branco, deu muito branco, deu muito branco, deu muito branco. Meu Deus do céu, essa cidade, meu Deus do céu. Eu não vou acertar a cidade, eu não vou rezar pra quem não escreve mais nada. 5, 4, 3, 2, 1, acabou. Nossa, top. Tá pra porra, vai. Vai, arma. Arma, AWM. Desgraça. Ah, tá. AWM. Nenhuma que eu vi. Ah, eu vou, tinha, eu falei assim, eu falei, mano, todo mundo vai por AM, tá ligado? Nenhum. Ninguém botou AK. AK colocou. Eu falei assim, todo mundo vai por AM e AK. Onde é que você colocou AK? Você colocou? Eu coloquei AK. Ah, 5. Só os AKs. Andrew. A 1, 2, 1. Adam. Antônio. Alok. Nossa, cada um fez um, mano. Você botou quem? Andrew. Alok. Ah, o Alok. Time Gilda. Time Gilda. Zero. Amazon Grips. Anark Sans. Anax Sans, boa. Nossa. Cidade zero. Cidade zero. Zero. Pro player. Influencer, eu vou ter Amanda. Avenger. Tem Amanda. Amanda também. Amanda é, tem mais. Não, não, negativo. Não, não, nome não. Qual que é o alemão? Alemão, nossa. Nossa. AKG. AKG. É, cada um. AKG eu conheço. Só. É, vamos somar os pontos aqui agora, né, galera? 25 eu fiz. Vamos lá, somar todos os pontos aí. Cada um faz sua soma aí, a gente vai ver quem vai ser o grande vencedor aqui desse stop de Free Fire da Red Games. Ó, vamos lá, começando por mim? 70. 30, 65, 85, 85 e 80. Obrigado, Juan Reda. Grande vencedor, Juan Reda! Oh, estava estudando essa prova, cheater! Nerd, safado! Tava no client, né, safado? É isso aí, galera. Então,
Esse aqui foi o nosso vídeo de stop. Eu agradeço a todos vocês aí pela audiência até agora. Não se esqueçam, obviamente, de se inscrever no canal, deixar aquele likezão monstro, que fortalece bastante aí o nosso canal, beleza? Ative o sininho também pra você não perder nenhum vídeo. Na descrição do vídeo vai ter aí o canal de like dos meninos e também o Instagram. Então fiquem ligados. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Um beijo. Go Red!